te xingo, então sai daqui. Pois eu sei que eu tô me sentindo, tu pode não cuidar de ao eyes on me. E você longe, sei que hoje você vai cair. Ao eyes on me, Anthony te bota pra dormir. Então sai daqui, neném, meu filhote. Que eu acerto o seu pote. Foi o cara que rima a lote. Acho que rima não é pra você, merece um enxale, capina um lote. Capina com rima, meu mano, eu tô nem te mata que eu me matar. Da Império do Ceará, essa parada aqui eu já pude concordar. Só que eu sou lapidado em todo verso que eu faço. Ou seja, é impossível meu primo se apagar. E agora, mano, eu sei que me entendeu. Eu não tá primeiro, então agora eu mando sim. Na batalha, mano, sabe, você perdeu pra mim. Você acabou com o funeral, já pode morrer pro Jorginho. Oh, então agora eu sei que você apanha. Quer pegar o beat, swingar, mas não tem manha. Sinceramente, Tonhão, agora percebeu. Tô mostrando, mas ninguém entendeu o que você tá falando. Que? Alguém entendeu o que ele disse? Sério, meu pivete tem o clima. Como ninguém entendeu o que eu falei? Se eu ouvi a galera gritando pra minha rima. Mentiroso, cê caiu, cê me viu. Tony já te matou, piu, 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 piu. Vai mentir só no dia primeiro de abril. Raridade, até no dia primeiro eu trago a verdade. Você quer gritar, eu sei, mas eu vou mostrar. Não precisa ter todo menino, ele vai apanhar. Só não, pera, calma lá, que eu tô nem de mata-mal. Sei que você tá tipo mal, até porque eu não tô com dó. Tô com dó, não é só pessoa, mas eu levo pro lado pessoal. Tá entendendo, moleque? Sei que eu sou hindu, você é o rimo. E se eu tô na batalha, essa parada vira baile. Porque toda rima minha eu animo. Uou! Mas ele entendeu com certeza nessa batida. Esse é o detalhe, essa batalha vira baile. Se sou eu que tá rimando, é pior baile da vida. Ai, aí ficou um pouco mais difícil. Você não entendeu com certeza a tipologia. Quando ele precisar, ele vai ficar sério. Aí você é um personagem de simpatia. Tô parado do bailão, meu mano, te deixa da língua. Transformo no baile da gaiola que Antônio acabou de prender a sua língua. Você tá entendendo? Ele não entendeu com certeza, essa é minha verdade. Eu não prefiro ir para o baile da gaiola. Que eu sou político e preso pela liberdade. Vocês estão entendendo essa caparada? Por isso que agora eu já vou dizer: eu sou artista de vagão e de rua. E se eu cantar, suas gaiolas vai derreter. Alguém matou alguém, mano. É nada, é só o primeiro round, mano. Mas alguém apoiou. Vocês vão ajudar a decidir quem foi, certo? Por ordem de rima, por ordem de quem começou. Faz barulho quem gostou. Faz rima de Tonhão! Ok. Di. Diferentemente do outro lado. Faz barulho quem gostou. Faz rima de Jorginho! Tonhão 1-0, certo? Mas nada tá perdido, vem tudo que vai! Menos a morena de Uruguai do meu pai. Vocês não votam mesmo. E a mão? O alto, arriba, arriba, pode botar a mão, não é só o bem quase não. Satisfação tô eu concentro, e é por isso mesmo que agora eu vou reparar. Eu já sei que eu perdi esse primeiro, então pra ganhar o segundo eu vou ter que acordar. E quando eu acordar, eu já vou suprir. Quando eu acordar, vocês vão entender o frio. Okay. Esse é o momento que eu te chamo de monstro. Acordando, tu coloca esses mocos pra dormir. Pera, mano, com certeza deu show. Eu já sei que você é muito zica, caprica. Mas o Tonhão se resume em simpatia e speed flow. Cadê sua rima? Cadê seu ataque? Cadê a variedade? Certeza que isso é público. Ele não faz a rima pra se agradar. Ele faz a rima para comprar o voto do público. Nunca! Eu não sou um cara vendido, muito menos reduzido pelo vendedor. Você tá entendendo, mano, que eu tô nem te deixo, tipo incrível, porque sou lastimável. Você tá pensando que eu sou só speed flow? Aí, meu mano, eu sou muito inteligente. Mas se você lembra do speed flow que faço, é porque eu aluguei um triplex na sua mente. Lembrado, infelizmente eu tô lembrado pelos caras. Mas eu disse, ele disse que eu sou monstro. Mas
mas eu trago uma rima mais rara. Claro que eu trago uma rima rara. Aí meu mano, na batalha tu toma sufaco. Se eu tô dormindo, cê tá me assistindo. Sou o monstro do cara, me chame de chucaco. Uou, ele quer ser o monstro do cara, só que agora ele desanima. Então toma cara, que tipo de monstro do cara é esse que não tem um pingo de areia de rima? Aí fica difícil, ele não compete. Esse MC promete na internet. Você é o cara, eu sou canguro. E hoje minhas cordas fazem você ser marionete. É o cara! Eu sou o galo, pois sou o principal. Você é o cancuro, pois é secundário. Então você cala sua boca. Aí meu mano, Antônio não erra. Eu sou a areia do cara que usa pra fazer ataque. Você é a areia que o gato aposta em terra. Muito legal, isso eu pude concordar. Eu sou a areia que o garro em terra bosta. Ficou esse bem, só te encontrei por lá. Essa parada é muito difícil. Você não entendeu, com certeza tá ileso. Tem camarada que vai ter um atropelo. Gara com a cara quebrada, Rock Nit é meu peso. Todo mundo já ouviu. Essa rima parece até os caras que ficam na esquina. Pelo amor de Deus, eu meu pivete que atue nessa batalha. Usa tudo que tem na inteligência. Se você tirar o peso da sua perna, eu quero ver você tirar o peso da sua consciência. Só que agora meu parceiro foi breve. Eu não tô com peso na minha consciência. Tô matando um tonhão com a consciência mais leve. E agora mano sabe que eu te pintoco. Cê não entendeu, com certeza a rima bruta. Cê tentou comigo, mas você deu uma desculpa. Lembra do Rock Lee, cê tomou logo seu puta. Mas esse pivete não embrasa. A sua mente tá leve, então pegue a derrota e leve pra sua casa. Você tá entendendo? Eu sou sistêmico. Antônio é um cara que é muito polêmico. Você é leve porque é tipo um papel de bosta que não passa de um papel higiênico. Fechou! Terceiro round vai na casa. E quem tá ligando? Terceiro round de bom, gostou os cocôs, o coelho, grito o quê? Arriba la mon. Arriba la mon. Tá geral vendido, tá geral vendido. Levanta a mão pro alto que esse bicho é de bandido. Tá geral vendido, tá geral vendido. Levanta a mão pro alto que esse bicho é de bandido. Não briguem, se matem. Não briguem, se matem. Ele falou que eu até mandei clichê, só que agora eu vou te deixar de coma na sua cama. Relaxa, Tonhão, como você disse, eu sou seu fã. Mandei os clichê, é isso que você faz toda semana. Você tá apegado, tá desesperado e tá batindo arrombado. Nem sabe quantos versos e agora você falha. Então da próxima vez presta mais atenção na batalha. Não, peraí, eu acho que você não sabe rimar. E o que você tá fazendo é desperdiçar a ideia. Se eu tô te atrapalhando é porque eu tô cuidando do ouvido da plateia. Cê tá entendendo, mano? É uma onda sonora de bosta. Sua rima é que ninguém gosta. Por isso, meu pivete, você é um merda. Vai sonhar comigo quando deitar cabeça no travesseiro de pedra. Uou, com certeza você deserda. Tá me ofendendo, ai meu Deus, você é um merda. Cê não tá me entendendo, seu nível já relaxa. Você quer pouca merda e na batalha é pouca marcha. Pouca marcha, o que tá falando com uma Kim? Desculpa, mas essa rima não funciona pra mim. Porque você caiu, meu mano, eu sou incrível. Eu tenho muita marcha, me chame de 20 mil. Uou, ele é uma Queen, ele vai sopor. Só que eu já vou bater nesse MC sem valor. Ele tentou comigo, não foi um escritor. Emma Queen, cê tá fraco, eu te vi no retrovisor. Me viu, tá de brincadeira. A neta tu tá lá porque ele tá na geladeira. Eu matei esse moleque de zoeira. Eu que te deixei pra trás da corrida. Então vai comer poeira. Uou, rima é clichê, então agora apanhou, cê sabe que eu vou te bater. Eu vou comer poeira, cê sabe eu vou ter. Da poeira e barro em barro que eu vou ganhar o meu tudo. Tudo! Do barro que engraçado o chão. Então o barro eu jogo no seu caixão. Porque eu tô de te mostrar a função. Não saio da costela, eu sou homem de barro. Me chamem de Adão. Fechou! Barulho pra batalha! Lembrando que os MC morrem um por vez, vocês ficam vivos. Por falar nisso, vocês estão no maior B.O. agora pra voltar, certo? Só pode votar em um só e com vontade, mano. Por onde de rima? Por onde que começou? Faz barulho que gostou? Das rimas de Jorginho!
Ok, ok, ok. Diferentemente do outro lado. Faz o quem gostou das rimas de Tonhão! Aí, levanta a mão. Deu ele, pai? Eu achei que dava meio parecido, mas é isso então. Já agi pra próxima fase, mas muito, muito barulho pro Tonhão!